Alves, trade marketing Fast Shop. O produto foi um pouco, um deles foi um pouco surpresa, o Motomax. Então, um pouco diferente de qualquer outro lançamento. Então, a gente tem que se preparar no silêncio. Eu sou a Adriana Ribeiro Santana. Eu achei ousado e tô vendo que o resultado tá sendo maravilhoso. De forma até bem rápida, que a Bipiona conseguiu traduzir a ideia de trazer para dentro da Fast Shop um desfile, algo que tem um total link com o produto, com o Moto 360. Fazer um desfile dentro da Fast Shop, uma loja que é tão conhecida. Eu mesma sou super cliente, compro bastante. Eu fiquei encantada, eu queria pra mim. Imagina um smartphone que fica ligado até 40 horas longe do carregador e da tomada. O Motomax, ele está aberto para o mercado, mas está sendo lançado com exclusividade em Fast Shop, é o lançamento, e o Moto 360 é exclusivo Fast Shop.